Olá pessoal, vamos lá, iniciante. Essa música eu quero que vocês peguem esse dedilhado aqui que é muito fácil, tá? No final eu vou explicar bem melhor, tá? Thank you.
Ensaiando devagarinho que vocês pegam esse dedilhado. Tanto faz a batida aqui, batida na corda, ou abafando. Deixa o like. Obrigado a todos.